Capítulo 3 Reconhecendo a coisa em mãos, deixe-me primeiramente explicar o nosso tópico. Suponhamos que um pai peça que seu filho faça certa coisa. O filho responde: Neste momento tenho alguma coisa em mãos, tão logo que eu acabar, farei o que você ordena. A coisa em mãos é a coisa que o filho está fazendo antes de receber as ordens do seu pai. Imediatamente, reconhecemos que temos aquelas coisas em nossas mãos que nos estorvam em nosso andar com Deus. Pode ser qualquer coisa, algo que é bom, importante ou que parece ser necessário, que nos preocupa e desvia nossa atenção. Enquanto o homem exterior permanecer intacto, o mais provável é que acharemos nossas mãos cheias de coisas. Nosso homem exterior tem seus próprios interesses, apetites, preocupações e labutas religiosas. Deste modo, quando o Espírito de Deus se movimenta em nosso espírito, nosso homem externo não pode responder à chamada de Deus. Assim é a coisa em mãos que bloqueia o caminho para a utilidade espiritual. A força limitada do homem é exterior. Nossa força humana é limitada. Se um irmão puder carregar somente 50 quilos, e você quiser que ele pegue mais 10, ele simplesmente não pode fazê-lo. É uma pessoa limitada, incapaz de realizar um trabalho ilimitado. Os 50 quilos que já está carregando é coisa em mãos. Assim como a força física do nosso homem periférico é limitada, assim também acontece com a força do nosso homem exterior. Muitos, sem perceberem este princípio, gastam descuidadamente a força do seu homem exterior. Se, por exemplo, alguém desse profusamente todo o seu amor aos pais, não lhe sobraria forças para amar seus irmãos, sem mencionar outras pessoas. Ao esgotar assim as forças da sua alma, nada sobra dirigir aos outros. Assim acontece com nossa força mental. Se a atenção da pessoa for focalizada em certa questão, e esgotar todo o seu tempo só pensando nela, não lhe sobrarão forças para pensar em outras coisas. Na Sua palavra, Deus explicou o nosso problema. Porque a lei do Espírito da vida em Cristo Jesus te livrou da lei do pecado e da morte. Romanos 8, 2. Mas por que esta lei do Espírito da vida é ineficaz em certas pessoas? Mais uma vez, lemos, a fim de que o preceito da lei se cumprisse em nós que não andamos segundo a carne, mas segundo o Espírito. Romanos 8, 4. Em outras palavras, a lei do espírito da vida opera eficazmente somente para os que são espirituais, ou seja, já, os que cuidam das coisas do espírito. Quem são estes? São os que não andam segundo a carne. Isto é, não são dominados pelos deleites da carne. Por exemplo, certa mãe vai sair e deixa seu nené aos cuidados de uma amiga. Cuidar do neném significa prestar atenção a ele. Enquanto você está encarregado com o cuidado de um neném, você não ousa deixar-se distrair fazendo outras coisas. De modo semelhante, somente aqueles que não fixam suas intenções nas coisas carnais podem prestar atenção às coisas espirituais. Aqueles que fixam suas intenções nas coisas espirituais ficam sujeitos à força do Espírito Santo. Nossas forças mentais estão sujeitos à força do Espírito Santo. Nossas forças mentais estão limitadas. Se as esgotarmos nas coisas da carne, acharmos emos mentalmente inadequados para as coisas do espírito. Reconhecemos, portanto, que assim como nossas forças físicas estão limitadas, assim acontece com as forças da alma, as do nosso homem exterior. Enquanto tivermos coisas em mãos, não podemos fazer a obra de Deus. De acordo com o número de coisas em mãos, as forças para servir a Deus diminuem ou aumentam. Logo, a coisa em mãos fica realmente um impedimento, e este não de tamanho pequeno. Além disto, a pessoa pode ter muitas coisas em mãos emocionalmente, tais como predileções ou antipatias, inclinações ou expectativas, variadas e conflitantes. Todas estas puxam com atração magnética com tantas coisas em mãos, quando Deus pede a uma pessoa que lhe dê sua afeição, a pessoa não pode corresponder, porque já gastou toda a sua emoção. Se já esgotou um suprimento de dois dias de recursos emocionais, terá que passar igual período de tempo antes de poder voltar a sentir e falar de modo adequado. Desta maneira, quando a emoção for desperdiçada em coisas secundárias, não pode ser usada de modo irrestrito para Deus. Há, todavia, pessoas que manifestam uma vontade de ferro, uma personalidade forte cujos poderes de volição parecem ilimitados. Nas coisas de Deus, porém, são incapazes de tomarem uma decisão. Com frequência, as pessoas mais fortes vacilam nas suas decisões diante de Deus. Por que é isto? Antes de respondermos, consideremos alguém que está cheio de ideias. Embora pareça que nunca está perplexo para a concepção de novos planos, quando se trata de discernir a vontade de Deus nas coisas espirituais, está totalmente destituído de luz. Porque assim, enquanto o homem exterior está tão carregado e tão exausto com as coisas em mãos, poucas forças sobram para qualquer exercício espiritual. É necessário, pois, ver a força limitada do homem exterior Embora quebrantado, deve existir uma sabedoria para usar estas forças. Quão necessário, pois, e é termos mãos vazias. O que o espírito faz de um homem exterior quebrantado? Ao lidar com o homem, o Espírito de Deus nunca passa por cima do espírito do homem. Nem nosso espírito pode passar por cima do homem exterior. Este é um princípio muito importante para ser compreendido. Assim como o Espírito Santo não passa por cima do espírito do homem, assim também nosso espírito não desconsidera o homem exterior, para então passar a funcionar diretamente. A fim de tocar em outras vidas, nosso espírito deve passar através do homem exterior. Logo, quando as forças deste último forem consumidas, muitas coisas em mãos, Deus não pode realizar sua obra através de nós. Não há saída para o espírito humano nem para o Espírito Santo. O homem interior não pode fluir porque é resistindo e bloqueado pelo homem exterior. É por isso que sugerimos repetidas vezes que este homem exterior deve ser quebrantado. A coisa em mãos está ali antes de Deus começar a operar. Não pertence a Deus, nem precisa da sua ordem, do seu poder, ou da sua decisão para ser realizada. Não é algo que está sob a mão de Deus, mas, sim, é uma ação independente. Antes de seu homem exterior ser quebrantado, você está ocupado com suas próprias coisas, anda no seu próprio caminho, e ama sua própria gente. Se Deus quiser usar seu amor para amar os irmãos, ele deve primeiramente quebrantar seu homem exterior. Este amor que você tem passa assim a ficar maior. O homem interior deve amar, mas tende a amar através do homem exterior. Se o homem exterior estiver ocupado com a coisa em mãos, o interior será privado do seu canal apropriado para amar. Mais uma vez, quando o homem interior precisa usar sua vontade, descobre que ela está agindo independentemente, já ocupada pela coisa em mãos. Para quebrantar nossa vontade, Deus deve dar-nos um golpe pesado até que nos prostremos no pó e digamos. Senhor, não ouso pensar, não ouso pedir, não ouso resolver por conta própria. Em toda e qualquer coisa preciso de ti. Ao sermos feridos, devemos aprender que nossa vontade não deve agir independentemente. Sem a cooperação do homem exterior, o interior sofre grandes desvantagens. Imaginemos que um irmão vai pregar a palavra. Tem uma preocupação no seu espírito. Se, porém, deixa de achar pensamentos à altura, não pode entregar a mensagem, e ela logo desaparecerá. Embora a mensagem permeie a totalidade do seu espírito, tudo é fútil se sua mente não conseguir comunicá-la. Não podemos trazer os homens à salvação meramente com a mensagem em nosso espírito, esta deve ser expressa através da nossa mente. A mensagem do homem interior deve ser expressa pelo homem exterior. Sem pronunciamento, é impossível tornar conhecida aos outros a palavra de Deus. As palavras do homem não são as de Deus, mas as últimas devem ser comunicadas pelas primeiras. Quando o homem tem as palavras de Deus, Deus pode falar. Quando o homem não as tem, Deus não pode falar. O problema hoje é que, embora nosso homem interior esteja disponível a Deus, capaz de receber a mensagem de Deus, nosso homem exterior é impulsionado por tais pensamentos múltiplos e confusos desde a manhã até a noite que nosso espírito não pode achar saída. Deste modo, Deus deve esmagar nosso homem exterior. Quebra nossa vontade tirando as coisas da mão, de modo que a nossa vontade não possa agir independentemente não a fim de que não tenhamos mente, mas sim, a fim de que não pensemos segundo a carne, de acordo com nossas imaginações que divagam. Não para que sejamos destituídos de emoções, mas sim, a fim de que todas as nossas emoções estejam sob controle e a restrição do homem interior. Isto dá ao homem interior uma vontade, uma mente e emoções que podem ser usadas. Deus quer que nosso espírito use nosso homem exterior para amar, para pensar e para decidir. Embora não seja sua intenção exterminar nosso homem exterior, devemos receber esta experiência básica de sermos quebrantados, se aspiramos o serviço eficaz a Deus. Até que isto aconteça, o homem interior e o exterior estão em desarmonia, sendo que cada um age independentemente do outro. Quando somos quebrantados, o homem exterior está submetido ao controle do interior, e dessa maneira, unifica a nossa personalidade, de modo que o homem exterior espatifado seja um canal para o homem interior. Ora, deve ser reconhecido que uma personalidade unificada pode frequentemente caracterizar uma pessoa não salva, mas, neste caso, o homem interior está sob controle do homem exterior. Embora o espírito humano exista, é tão surrado pelo homem exterior que o máximo que pode fazer é levantar uns protestos conscientes. O homem interior é totalmente dominado pelo homem exterior. Depois de alguém ser salvo, no entanto, é a intenção de Deus que experimente a inversão desta ordem. Assim como seu homem exterior controlava o interior antes de ser salvo, assim agora seu homem interior deve ter domínio absoluto sobre o exterior. Podemos usar o ciclismo como ilustração. No terreno plano, pedalamos a bicicleta e as rodas giram pela estrada fora. Semelhantemente, quando nosso homem interior é forte e o homem exterior é quebrantado, pedalamos e as rodas giram pela estrada fora. Podemos resolver se vamos continuar ou parar, e com que velocidade viajaremos. No caso de uma bicicleta num declive, no entanto, as rodas giram sem pedalarmos, pois, parece que a estrada simplesmente nos leva adiante. De modo semelhante, se nosso homem exterior for duro e sem quebrantamentos, será como uma bicicleta descendo uma ladeira, a roda livre, fora de controle. Se o Senhor nos for gracioso, nivelando a ladeira da nossa experiência por meio de quebrantar o homem exterior, de modo que este não fique e dar conselhos e fazer decisões de modo independente, seremos como aqueles que podem usar apropriadamente o seu espírito. A pessoa quebrantada, não apenas ensinada a ninguém está equipado para trabalhar simplesmente porque aprendeu alguns ensinos. A pergunta básica continua sendo: que tipo de homem é ele? Aquele cujas operações interiores estão erradas, mas cujo ensino está correto, pode suprir as necessidades da igreja. A lição básica é que devemos aprender e sermos transformados em vasos apropriados para o uso do Mestre. Isto pode ser feito somente mediante o quebrantamento do homem exterior. Deus está operando incessantemente em nossa vida. Muitos anos de sofrimentos, provações e impedimentos, trata-se da mão de Deus, que dia após dia procura levar a efeito sua obra de nos quebrantar. Você não vê o que Deus está fazendo neste ciclo interminável de dificuldades? Se não, você deve pedir a Ele: ó oh Deus, abre os meus olhos a fim de que eu perceba a tua mão. Quão frequentemente os olhos de um asno são mais agudos do que os de alguns que se denominam profetas. Embora o asno já tivesse visto o anjo do Senhor, o dono dele não o vira. O asno reconheceu a mão de Deus que proibia, mas aquele que se chamava de profeta não a reconheceu. Devemos ter a consciência de que o quebrantamento é o modo de Deus agir em nossa vida. Quão triste é que alguns ainda imaginam que se apenas pudessem absorver mais ensino, acumular mais matéria para pregação e assimilar mais exposição bíblica, seriam mais proveitosos para Deus. Esta ideia está totalmente errada. A mão de Deus está sobre você para quebrantá-lo, não segundo a sua vontade, mas, sim, a dele. Não segundo os seus pensamentos, mas, sim, os dele. Não segundo sua decisão, mas a dele. Nossa dificuldade é que, à medida em que Deus nos resiste, culpamos a outras pessoas. Reagimos como aquele profeta que, cego à mão de Deus, culpava o asno por recusar-se a fazer um movimento sequer. Tudo quanto vem a nós é ordenado por Deus. Para um cristão, nada é acidental. Devemos pedir a Deus que abra nossos olhos para vermos que Ele nos está ferindo em todas as coisas e em todas as áreas da nossa vida. Certo dia, quando, mediante a Sua graça sobre nós, formos capazes de aceitar a providência de Deus em nosso meio ambiente, nosso espírito será liberado e pronto para funcionar. Uma lei que não é afetada pela oração há uma lei imutável de Deus operando em nós. Seu propósito específico está quebrantando e liberando nosso espírito para seu livre exercício. Devemos compreender que nada nas nossas orações, rogos ou promessas afetará ou mudará este propósito. É de acordo com sua lei de realizar um quebrantamento e liberação em nós. Todas as nossas orações não alterarão esta lei. Se você deliberadamente enfiar a mão numa fogueira, a oração o livrará da queimadura e da dor, exceto no caso de um milagre. Se você não deseja ser queimado pelo fogo, mas deliberadamente coloca a mão no meio dele apesar disto, então não pense que a oração o protegerá das consequências. Não o fará. Da mesma maneira, percebamos que o modo de Deus tratar conosco é deliberado, de acordo com sua lei. Afim de se manifestar, o homem interior deve passar pelo exterior. Até que nosso homem exterior seja espatifado, simplesmente não pode fluir. Não procure transtornar esta lei e seus efeitos ao orar pedindo bênçãos. Tais orações são em vão. O orar nunca poderá transformar a lei de Deus. Devemos resolver esta questão de uma vez para sempre. O caminho da obra espiritual acha-se quando Deus se manifesta através de nós. Este é o único caminho que Deus ordenou. Para quem está intacto, o Evangelho está bloqueado e não pode fluir através da vida curvemo nos totalmente diante de Deus. Obedecer à lei de Deus é muito melhor do que dizer muitas orações, é muito melhor parar de orar e confessar: Deus, prostro-me diante de ti. Sim, quão frequentemente nossas orações por bênçãos realmente erguem barreiras. Ansiamos pela bênção, mas parece que achamos a misericórdia de Deus nas experiências que esmagam. Se apenas procurássemos a iluminação, aprendêssemos a submeter-nos à sua mão, e obedecêssemos à sua lei, descobriríamos que o resultado seria a própria benção pela qual ansiamos.